Amores, voltei com mais um vlogão da semana aí pra vocês, a nossa novela da vida real, né? Mais um dia, graças a Deus, hoje vai chegar a 34 graus, gente, tá torrando, sendo que ontem a minha garganta chega a tá meio ruimzinha, sendo que ontem à noite tava friozinho, ó, eu tô até de calça e com a blusa do pijama ainda. E tô trabalhando desde cedo, acordei cedo. Esqueci de gravar pra vocês porque eu tava enrolada ali, que eu deixei meu celular com os meninos, o menino tava gravando. Ah, hoje eu vou tomar minha segunda dose da vacina do Covid. Ai, graças a Deus, meu Deus, que eu tô precisando direto pra 25, né? Tô precisando voltar pro Brás pra pegar coisas lá da loja. Tô começando a voltar, preciso voltar pra minha vida normal. Agora que tá passando todo o tempo do pós-operatório, o médico vai me liberar 100%. Então eu preciso voltar pra minha ativa. Então, né, voltar pelo menos aí com as duas doses já completas. Então tô muito feliz. Então a minha tá 4h50 pra ir tomar, mas é aqui perto, aqui mesmo no Imbu, no centro. Então vai ser rapidinho. E então, quando for umas 4h20, 4h30, eu pego o Uber, vou lá rapidinho, tomo e volto. Tomara que não me dê nenhuma reação, porque da outra vez não me deu. Então espero que essa também, a segunda dose, não me dê reação nenhuma. Não tive nada, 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 nada. Olha a bonita, gente. Apareceu. Dá oi, dá tchau. Todo mundo dá... perguntando, cadê sua mãe? Fala que eu nunca mais vi. Tá passeando na casa da irmã, filho. Toda. Apareceu, a semana que vem já vai de novo. Coloquei uma roupa rapidinho. O Brian vai comigo. Vou lá tomar minha vacina. Minha filha, vai lá comigo pra olhar, pra ver se eles não colocam a seringa vazia, né? Ó, meu look, botei um vestidinho, aquele vestidinho lá que eu sempre gosto, porque tá muito calor. Muito calor mesmo, gente. Então, peguei o vestidinho, uma blusa, acabou. Vou pegar sua máscara. Eu preciso ir lá correndo, eu vou estar correndo. Cheguei, que nervoso que eu tô. Eu desci com o Brian lá pra praça, que ele queria ir na praça ver uns jogos dele lá de videogame. E aí eu desci, fui lá comprar esses jogos com ele e aí pedi o Uber lá. Gente, eu acho que eu tô 2 horas lá esperando esses Uber. Cancela, peço outro, cancela, peço outro, cancela, peço outro, cancela. Que nervoso que eu tô por causa disso. Você não tem noção, vocês não tem noção. Quase 2 horas esperando esse Uber. Aí até que agora o último não cancelou, bem que eu já tava preocupada. E graças a Deus eu já virei jacaré. Tô vacinada, gente, as 2 doses. Graças a meu bom Deus. Agora eu vim correndo pra trabalhar, que eu tenho um monte de coisa que perdi de fazer. O Brian foi com a mãe, cuidar da mãe lá. Tô acabada, eu vou subir. Cadê eu vou? Vou pegar a mamãe. Eu vou subir, vou tomar um banho. Vou ver se eu assisto um pouquinho da série de La Casa de Papel com o Brian, que eu já assisti tudo. Mas eu comecei a assistir com o Brian, acompanhar ele, né? Que tem algumas partes lá que, né, que dá uma tirada, ficar de olho. Mas ele tá assistindo e aí ele pediu: mãe, assiste comigo. Aí eu tô assistindo com ele de novo pela segunda vez. E aí eu tô exausta, gente, tô muito cansada mentalmente, sabe? Bem mentalmente mesmo, tô muito cansada. Muito calor. Eu vou subir agora, tomar um banho, tentar assistir um pouquinho com o Brian e dormir. Olha o que o Wesley trouxe pra mim. 60% cacau. Mas eu vou guardar pra comer amanhã. Com vontade, não. Amanhã eu tenho que acordar cedo, cedo. Amanhã é meu dia de gravar. Hoje o Brian gravou, amanhã é o meu e depois é da Bia. Eu ia deixar a Bia, mas eu tô sem vídeo. Preciso subir ainda e fazer pauta pra amanhã dos vídeos que eu preciso gravar. Tá fácil, não? Eu já vou subir e fazer agora isso. É isso que eu vou fazer. Fui, gente, até amanhã. Voltei, que eu esqueci de mostrar pra vocês. Ó, o Wes comprou as misturas. Eu deixei aqui, ó, tá escuro aqui que eu já apaguei as luzes. Mal já deixei aqui descongelando. E ó a zona que tá aqui na cozinha. Bom, não vou nem mexer, eu vou deixar pra limpar amanhã. Tá muito calor, muito calor. Mas tá ventando, tá gostoso, ó. Tá calor dentro de casa, mas lá fora tá ventando. Olha a vista. Que linda. Deixa eu focar aqui. Fechar aqui. Fui, gente. Tô conseguindo ficar com o olho aberto. Quero ver como é que eu assisto. La Casa de Papel com dele. Acabei de acordar. Vou estar
Ainda tá se arrumando pra sair. Vai dar 7 horas da manhã. Agora, todo mundo dormindo. Cidade inteira tá dormindo, silêncio. Só algumas pessoas estão saindo agora cedo do trabalho. Acho que eu pegar as maquiagens enquanto eu vou me maquiando. Hoje é dia de gravação, hoje eu tenho que gravar. Hoje, amanhã não é a minha. O outro foi o Braga. O Braga passou amanhã gravando aqui, ó. Deixa eu pegar as maquiagens. Se vocês quiserem, gente, eu gravo um tour depois aqui mostrando tudo pra vocês, se vocês quiserem. Mas calma, deixa eu ver se a luz pra onde tá aqui. Aqui. Aí eu gravo um tour pra vocês de como que ficou o estúdio agora. Parte de gravação ficou aqui nessa parte de fora, que era antes minha sala de jantar, agora é estúdio. Logo, logo, gente, eu vou ter que fazer. Olha o sol, ó. Que linda. O dia tá lindo. Ser quente hoje, hein? Eu vou ter que fazer logo, logo um estúdio acústico. Só que deixa eu comentar com vocês o que eu tinha falado no início do vídeo, que eu tinha uma coisa pra falar pra vocês. Talvez, lembra que eu falei que esse tempo todo a gente nunca reformou essa casa. O sonho da gente era mandar fazer uma cozinha planejada nessa cozinha gigante, que ia ficar... Imagina, um arquiteto vir aqui fazer uma cozinha daquelas dos sonhos, com a ilha no meio. Essa cozinha aqui é o sonho de todo arquiteto, pra vir aqui fazer o que ele quiser, imagina. E aí a gente queria muito fazer isso, mas a gente sempre segurou, porque a gente não sabe o que é que vai... O que ia acontecer sobre o negócio de se mudar, né? Lembra que eu falei do trabalho do Wesley? Quem me acompanha das antigas vai lembrar dos vídeos antigos. E aí, o que que acontece? A gente bateu no martelo que a gente não ia mais mudar e que a gente ia ficar aqui, a gente ia começar a arrumar a casa, né? Eu comentei isso com vocês. E aí a gente ia começar a mexer porque a gente tinha batido isso no martelo. Só que agora a gente já tá encaminhando-se pra outra mudança, que talvez a gente vai mudar mesmo. Mas aí eu vou contar tudinho pra vocês no decorrer mais pra frente. Gente, eu tô tão triste. Deixa eu compartilhar com vocês. Eu não tô conseguindo fazer dieta essa semana, tá? Mais que eu tento, eu não tô conseguindo. Eu tô muito ansiosa. Tá acontecendo muita coisa. Graças a Deus, coisas boas. Mas complicado. E... uma delas, eu consegui monetizar meus 2 canais, então tô com 4 canais monetizando. E o que é isso, monetizar? É tipo o canal começar a dar dinheiro. E 4 agora, graças a Deus. E é isso, isso tá me causando ansiedade danada. Daqui a pouco eu tenho psicóloga. A minha psicóloga é 4 horas. Tenho que me programar aqui pra não perder o horário. Tô aqui editando, trabalhando, mas eu preciso fechar a boca, porque segunda-feira eu tenho que passar no cirurgião. E se eu tiver cheinha, ele vai dizer, nem precisa fazer, ele não vai deixar fazer a cirurgia, entendeu, da perna. Porque vai estar cheinha, tem que estar flácido mesmo. Então eu preciso, não sei como é que eu fazer, o tempo tá mudando já, vai cair uma chuva. Amanhã vai estar frio, vai estar congelando. Ai, não sei como é que eu faço pra dar uma controlada aí na boca e na ansiedade. Ai, gente, eu tô entrando numa depressa, sabia? Como que pode, né? Às vezes você tá tão bem, tão bem, tão feliz, e aí você sente que tá engordando, algo do tipo assim, já começa a te desmoronar seu mundo, né? Subi na balança, estou com 55,300 gramas. Mas eu vou deixar pra mim pesar amanhã de manhã. E eu acho que ainda vai dar mais amanhã. Meu Deus. Porque eu preciso estar com 60 no mínimo. Ferrada. Tenho que fechar a boca e eu não sei. Não tô conseguindo. A ansiedade tá demais. Daqui a pouco a psicóloga me chama. Eu tenho consulta com ela às 4 horas. Ai, porque a vida é assim, né, gente? Por quê?
Ô, cabecinha, né? É difícil. As pessoas ainda falam que fazer bariátrica é fácil. Não é, gente. A gente opera o estômago, a gente não opera a cabeça. E o problema da gente tudo é aqui, ó. Talvez se a gente operasse a cabeça e colocasse um chipzinho aqui, seria melhor do que operar o estômago. Mas, mesmo com tudo isso e com todo o contratempo, eu faria 10 mil vezes de novo. Não me arrependo em nenhum momento. Mas é isso, né? Ela deu super certo comigo, mas daqui pra frente agora é comigo, não é mais com ela. E aí onde mora o grande problema, eu preciso ser capaz. E aí a nossa mente vem e sabota, sabe? Querendo mostrar, querer dizer pra gente que a gente não é capaz. Mas eu vou dar a volta por cima, gente. Eu vou, em nome de Jesus. Tentando aqui me preparar já psicologicamente. Mas eu preciso. Eu preciso. Não cheguei até aqui pra nada, né? Gente, tô correndo aqui que a galera do celular que tá carregando, que a psicóloga acabou de me mandar mensagem falando que daqui a 10 minutos ela me chama. É muito bom, hein, fazer consulta psicólogo pelo online, viu, gente? A doutora Fabiana é maravilhosa. E ela atende Brasil inteiro, tá? E ela faz um preço super bacana, porque ela é ex-bariátrica, então ela sabe, né, os problemas que as pessoas têm. E se você chamar e falar que vocês viram aqui, que vocês é minha seguidora, vocês têm um descontaço, viu? É um desconto muito bom. Ela tinha me falado, é que eu esqueci, mas eu vou perguntar pra ela de novo. Caraca, ela tinha me falado, que eu falei, caraca, tudo isso de desconto. Ela vai dar um descontão pra vocês, tá bom? Então é a doutora Fabiana, o Instagram dela é psicóloga Tatuapé. Eu vou deixar aqui. Oi. Oi, amor. Tudo bom? Tudo bem? Tudo bem. Como que você tá? Hoje tá. Tô bem, graças a Deus. Hoje tá na área de lazer da casa. É, hoje tá cozinha. É que eu tô cuidando ali, fazendo as marmitas da semana. Aí deu uma paradinha, falei, fazer aqui mesmo. O que você faz? Você faz comida pra semana toda? Eu faço as misturas. Todas as misturas eu faço já pra semana inteira. Aí eu congelo do dia. Então, tipo assim, todo dia de manhã eu acordo, aí eu vou lá e tiro já aquela do dia. Se for, tipo, estrogonofe, aí eu tiro o estrogonofe e ali eu já sei que tem a quantidade pra todo mundo, pro almoço e pra janta. Já, ó, 5:30. A minha coisa começa às 4, seria até às 5. A gente sempre estica, porque a gente se empolga, mas é muito legal. Parece quando eu saio da consulta, sabe, tira um peso. É como se você pegou uma amiga e foi conversar, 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 conversar. Isso é muito bom, viu, gente? Ai, cabelinho. Agora eu vou prender o cabelo porque eu vou pro meu churrasco. Eu agora tô fazendo sempre churrasco, gente, sabe? Porque o Braia não come carne nenhuma, ele só come quando é churrasco. Então tá sendo um jeito de eu fazer o Braia comer proteína, porque o Braia tá em fase de crescimento, ele tava com os problemas na perna, doendo, não sei o quê. Então eu tô botando ele pra comer proteína agora bastante. Então o único jeito que eu consigo fazer ele comer proteína é quando eu faço churrasco, porque aí ele come. Ele come ovo, come outras coisas, mas carne sem ser churrasco ele não come. Ó, gente, tá chovendo. Tá frio pra caramba. Muito frio ao tempo. Olha, acabei de colocar um moletom em alguém, que ele tava encolhidinho ali no tapete. Eu terminei a consulta, olhei pra ele, ele tava encolhido, tremendo. Eu falei, ô, filho, porque ele tosou, né? Aí ele tá com o pelo bem baixinho. Aí eu fui lá e coloquei o moletom nele. Agora ele tá de moletom. Como ele tirou o pelo, o moletom tá grande, gente. Aí tá caindo. Aí eu coloquei essa parte aqui, ó, do peitoral pra poder segurar. E enfim, eu falo, minha gente, chegou um novo dia. Mira, eu tô muito de toca. De moletom, cachorro de moletom. Cadê o menino de mamãe? Cadê? Ele tá querendo ir lá pra rua. Vou mandar o Braia levar ele lá pra cima. E aí eu vou acender o fogo, a luta, né? Porque eu demoro 100 anos pra acender esse fogo. E eu vou fazer na churrasqueira pequenininha. Tá aqui dentro, ó. Aqui, ó.
Não vou fazer nessa não, que essa gasta muito carvão e demora muito, porque ela é muito grande, até o vapor pegar. Essa aqui é pequenininha, eu coloco aqui, ó, da outra vez eu terminei rapidinho. Eu coloco a remessa de carne, depois vou trocando. E aí eu vou trabalhando aqui e vou fazendo churrasco. Deixa eu mostrar pra vocês, o Wesley já chegou, subiu, foi tomar banho e descansar. Bia desceu aqui, jantou, Braia também subiu e eu terminei o churrasco. Vou mostrar pra vocês, ó. Frango, a carne e a bisteca, tudo prontinho. Eu tô deixando esfriar pra poder congelar. Deixa eu acender aqui essa luz, tá muito escuro. Acabei de fazer as postagens, tanto no YouTube, no TikTok, e agora eu parei pra guardar as coisas, ó. Aqui é o frango de estrogonofe. Aqui tá a carne moída, que eu faço macarrão no sábado. Gente, enfim, terminei. Meu feijão, acho que até queimou um pouquinho, pregou, que eu tava liberando o vídeo, compartilhando. Mas aí o que foi que eu fiz? Eu desliguei, ele tá tirando o ar, e aí eu vou deixar aí, porque ele vai esfriando. Quando for amanhã de manhã, como eu acordo, essa pola é meio doida. Lavei a louça, só que eu deixei secando, ó. Limpei a pia, lavei a louça, só não limpei o fogão. Então eu vou deixar o feijão ali terminando, ou terminando de sair o ar. Quando for amanhã de manhã, aí eu tiro, porque eu também não vou poder guardar, que tá quente, né? Nossa, que barulho é esse aí, a câmera? Tá ouvindo? Então eu vou deixar ali, aí quando for amanhã de manhã eu só tempero, e aí sim depois eu tiro o caldo, e acho que nem vai precisar congelar, porque o feijão que sobrar, o Braia come, eu deixo na semana. Vamos lá. Vamos comer a tortura. É hoje, vamos que vamos. Ai, meu Deus, devia dar, né? Porque quando a gente fala pra começar a dieta, dá até um desânimo. Misericórdia. Mas vamos, gente. Tá frio. Frio, frio, frio. Tô toda de moletom já, ó. Só não coloquei meia, mas já já eu vou colocar. Ainda bem que ontem eu lavei a louça, pra não ter que ficar botando mão em água. Agora eu vou botar uma água pra fazer café. E vou... me maquiar e depois mexer no caldo de feijão. Tudo bom fazer, tem que acordar a Bianca. Bianca precisa gravar também. Tô toda descabelada, meu Deus. E aí eu acordei com a garganta meio ruim. O tempo virou, né? Imagina, 34 graus, aí vai pra 17, 16 de uma noite pra outra. Da noite pro dia. Aí de noite virou o tempo, ó. Não tô conseguindo engolir a saliva. Prontinho, gente. Já terminei a maquiagem. Tá estourando a luz por causa da janela. Eu tô com a cara branca, mas tá legal. Só por causa da luz. Falta só o rímel, o batom e soltar o cabelo. Agora minha água tá fervendo. Agora eu vou preparar o café aqui rapidinho. Prontinho, gente. Já gravei o primeiro vídeo. Tirei o batom pra pôr o outro. Pra mudar, né? O vídeo não ficar igual. Botei seleta pra Bia. E o feijão que eu tinha botado pra cozinhar ontem ficou duro. Tava duro. Aí eu troquei de panela, botei nessa. E botei mais bastante água, que ela cabe mais água. E aí botei pra cozinhar de novo. Não sei o que acontece. A gente sempre comprou dessa marca desse feijão. Mas ultimamente agora ele tá tão duro, não sei o que acontece. E aí coloquei meu cafezinho com adoçante. E vou, enquanto o feijão tá cozinhando, vou ter 15 minutos ali. E a verdura da Bia, eu vou fazer uma pauta aqui pro próximo vídeo. Também, trouxe a garrafa e o adoçante, tá ali. Quando eu quiser ir tomar café, aí eu tomo ali, sem precisar descer na cozinha. Agora eu só vou descer na cozinha quando eu for lanchar ou jantar. Se eu não tiver fome, eu só almoço. Agora deixa eu trabalhar, gente. Eu preciso
me concentrar aqui. Gente, deu uma paradinha aqui, desci. Esqueci a máquina aqui, por isso que eu não mostrei pra vocês lá. Desci e fiz uma vitamina, ó. Uma taça de vitamina, leite, banana. Lembrando que eu corto a banana pra não estragar em picado, em rodelas. E congela, então elas estão sempre lá na geladeira pra quando eu quiser fazer isso. Terminei de editar o vídeo, ó, tá renderizando, tá... Renderizando é quando tá salvando dentro do aplicativo que eu gravei, que eu editei. Aí depois que ele salva no aplicativo, aí eu subo pro YouTube. Então ele tá renderizando ali pra depois eu subir pro YouTube. Então enquanto isso eu já vou tirar o esmalte. Eu tava arrumando aqui umas coisas e desci pra tomar meu... pra me jantar. Meu caldo. Posso falar pra vocês que chegou aquela hora que tipo assim... Tá vontade de vir chutar o balde, sabe? Minha mãe fez uns pés de galinha. Eu acabei de guardar agora. Congelei uma parte, a outra deixei pra amanhã. Meu Deus, eu fiquei assim, ó. Como eu queria. Mas continuamos. Olá, meus amores, voltei. Mais um dia, graças a Deus. Hoje eu dormi até um pouquinho mais tarde. Porque hoje era dia de gravação da Bia, né? Cada dia a gente coloca um pra gravar, porque é o mesmo microfone que a gente usa. De ASMR. E por enquanto eles estão usando meu celular. Porque o microfone... É, o adaptador dele só tá servindo pro meu celular. A gente não tá conseguindo adaptar o da Bianca pra ela ouvir o que tá acontecendo com o dela. Então ela tem que gravar comigo. Então ela acordou 6 horas, pegou meu celular e foi gravar. E aí pra não ter barulho não adianta eu descer, porque senão eu fico mexendo uma coisa no outro, faz barulho, ela não consegue gravar. Então eu fiquei na cama e dormi mais um pouco. Acordei, era umas 9h30, 9h40. Agora eu desci, tô... Só adiantando aqui a comida, fiz dieta líquida ontem o dia inteiro, né? E hoje já vou comer comida de verdade, porém hoje já vai ser meio que um dia do lixo, porque hoje é aniversário do Wesley, meu maridão maravilhoso, tá completando no hoje. Foi trabalhar dia de semana, né? Então ele teve que trabalhar, foi trabalhar. E quando ele chegar, a gente tá organizando alguma coisinha pra não passar em branco. Então a Bianca hoje tem dentista, ela vai descer no Imbu. Ou eu vou descer com ela pra resolver isso, ou eu vou pedir pra ela comprar pra mim não parar aqui as coisas, os trabalhos que eu tenho que fazer. Eu vou mandar ela passar lá na Sodia e comprar um bolinho. E, sei lá, ou eu vou fazer um churrasquinho aqui, ou comprar uma pizza, alguma coisa, pra quando ele chegar a gente cantar parabéns. Isso, gente. Então a gente vai bolar alguma coisa aqui pro Wesley, pra alegrar aí o dia dele, né? Que ele merece muito, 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 porque ele é o melhor pai do mundo e o melhor marido. Vocês que me acompanham aí, vocês verem. É, ele vive pra gente, o Wes não tem vício, ele não bebe, ele não fuma. O vício dele é trabalhar. Então ele trabalha, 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 trabalha. E tudo pra gente, tudo pra gente. Ele vive exclusivamente pros filhos e pra mim. Então ele merece demais, tudo assim que a gente fizer pra ele é pouco. Fora pro universo, que ele é um amigo, um filho, um irmão, sabe assim? Um familiar perfeito, perfeito. É, ele agrada todo mundo, assim, sabe? Ele é uma pessoa no universo, assim, que faz a diferença. Então eu tenho muito orgulho do meu marido. Aprendi tudo que eu tenho de bom. Hoje eu falo que eu aprendi com ele e com mais ninguém. Tudo, completamente tudo. E tudo que eu sempre venho tentando melhorar em mim, ser a minha melhor versão, vem dele. Ele que fica, Paula, melhora nisso, Paula, faz isso, Paula, assim. E porque ele é... Sério, meu marido é fora de sério, assim, como ser humano, tá, gente? Eu tô falando como ser humano, não só como marido. Como ser humano. Meu auge é atingir a plenitude dele nesse sentido, de ser um top, ser pra trabalhar aqui, mas eu vou tirar o áudio que o Brian tá faxinando o quarto dele, que tá uma zona e ele botou música. Desci, fui comer, esqueci a câmera aqui em cima, porque eu não mostrei. Comi churrasco de frango com seleta. Agora eu vou editar um vídeo aqui. Enquanto eu edito, tentar pintar minha unha, que eu não sei se eu falei pra vocês. A minha unha tá perfeita, gente. Eu vou ter que pintar, porque eu preciso depois gravar vídeo. E eu não quero que ela fique a mesma cor. Acho que eu vou pintar de preto. A votação lá no Instagram falou tudo preto, então eu vou comer. Ela falou, Bia, no início vai te incomodar bastante. Porque a Bia puxar aqui ela pra trás. Ela colocou duas pedrinhas aqui atrás. Mostra aqui seu aparelho pras meninas.
Gente, veio colocar o aparelho embaixo agora. Ela tava só por cima. Vai bem perto. O único lugar do meu dente. Tem uma mola agora. Uma molinha no dente que tá torto, ó. A molinha aqui, Ana. Acho que não vai focar. É que o dente que tá torto, não dá pra pôr ainda o bracket. Aí, desculpa. Como é que chama isso? Bracket, os quadradinhos, bracket. Aí. Sabe que minha vida é toda com emoção, né? O S acaba de me ligar, eu tô pintando a unha ainda. Ainda bem que eu terminei agora. Olha que coisa mais linda, mais cheia de graça. Deixa eu focar aqui pra vocês verem. Pintei toda de preto. Eita, falta limpar essa, meu Deus, ó a pressa. Resumindo, deixa eu falar. O Wesley me manda mensagem agora, falando que saiu mais cedo do trabalho dele pra poder curtir um pouco com a gente. Passou na mãe dele e já tá chegando aqui em casa. E é cedo ainda, gente. Então, eu não sei o que a gente vai fazer. Olha lá, ele chegou. Não, nele ainda não. Ele já tá chegando, eu vou limpar só essa. Gente, é loucura, tudo de última hora. Como é, chegou muito cedo, né? Cedo mais ou menos, são 6 horas agora, né, Bia? E aí, a gente decidiu que a gente ia pedir uma pizza pra comer aqui. Então, como ele chegou cedo, a gente tava falando que a gente podia descer pra pizzaria, que é onde a gente sempre vai aqui no Imbuca, comemorando o aniversário do Braia e tudo, e comer a pizza lá. E aí, quando a gente voltasse, ele não tá esperando um bolo, eu escondi na casa da minha mãe o bolo. Aí a gente cantava parabéns pra ele, ia ser uma surpresa. Então, tô esperando só ele chegar, que ele já falou. Ele tá tão achando que realmente a gente tá aprontando alguma, que ele tá mandando, ele tá avisando, ele tá falando, ó, tô chegando, tô duas ruas. Então, ele já tá chegando, o Braia já foi tomar banho, Bianca já tá arrumada. É mesmo, né? Meu pai é esperto. Aí ele tá desconfiado, ele falou, por que você me bloqueou no Instagram? A gente podia fazer a graça com ele. Deixar ele acreditar que a gente não fez merda. Olha como a Bianca é ruim. Deixar ele chegar, falar parabéns, pra deixar ele não, dormir. Deixa de seu pai, ele sabe que a gente vai acordar e ele meia-noite, um minuto pra meia-noite fazer alguma surpresa. Nunca deixa É a Paula, filha, ele tá assim, viciado já, mal acostumado. Então, gente, então eu vou me trocar quando ele chegar, porque também vai dele, ele é aniversariante. Enquanto isso, eu tô trabalhando, tá, gente? Ó, editando pra vocês. Porque aí, se ele falar, ai, gente, eu tô cansado, trabalhei muito hoje, amanhã eu vou trabalhar, vamos comer aqui mesmo, então a gente vai deixar ele escolher, o aniversário é dele, né? Pronto, gente, já escolhi o meu look, como tá frio, deixa eu mostrar pra vocês. É só pra ir na pizzaria, né? Então, ó, essa calça que eu amo ela, que tipo, não dá pra passar frio, que é calça, mas ela é bem estilosa. Um tricôzinho, porque tá frio, e aí eu vou... Ai, e aí eu vou levar minha blusa de frio, essa daqui, ó, que eu sempre levo quando tá frio, que ela é bem, ó, quentona assim, e aí eu levo, ela tira colo, se esfriar mais, eu coloco. Gente, ó o meu look. A gente resolveu sair pra comer uma pizza, já que o Wes chegou mais cedo pra não passar em branco. Coloquei uma calça destroyed, uma bota café pra combinar com a bolsa, e um tricôzinho. E vou levar a minha blusa quentona. Então partiu. E minha unha ficou linda, gente. Ficou linda. Deixa eu filmar. E o aniversariante tá ali! Põe aí nos comentários, gente. Parabéns, Wesley! Que ele vai ler todo mundo. Gente, cheguei, tomei banho. Nossa, saiu uma espinha. Tomei banho. Vim deitar, descansar. Mas tem alguém que tá tagarelando. E aí começou a me dar pico de insulina, porque eu comi pizza, carboidrato. Aí depois de 1 hora e meia, se eu não comer alguma coisa em 40 minutos, dá pico. Aí eu pedi meu vlog. Você não pode comer uma coisa salgada? Aí eu pedi pra Bia, correndo, pegar uma coxinha de churrasco. Aí, ó, que beleza. Pra mim poder sair do pico de insulina. Não, eu começo a tremer, desmaio. Mentira. Bom dia, gente. Bom dia, mais um dia, graças a Deus. Ai, hoje dormi um pouquinho mais tarde. Ai, o Wes tá trabalhando de casa. E aí eu resolvi dormir de casa. Dormi até um pouquinho mais tarde. E tá trabalhando lá de cima. A Bia já tá descendo. Aí hoje eu não vou gravar vídeo de ASMR, por isso que eu não precisei acordar cedo. Muito cedo, né? Porque ainda é, agora são 8h40. Então também não é tão tarde. A vista do que eu acordo tá tarde, né? Mas isso, eu tô feliz. Tá descendo o pezinho devagarzinho, mas tá. Só de eu ter cortado um pouco o pão, ter cortado algumas coisas, já começa a descer. Imagina quando eu começar firme e forte mesmo a fechar a boca, né?
Deixa. Ah, então eu ia mostrar meu braço. Ó. Ó, meu braço. Ó. É. Ele tá muito vermelho e tá doendo. Assim, queimando. Vendo? O outro. Tá muito vermelho. Você vê ele melidão, a pessoa tá chamando atenção. Tem que sair depois pra ele ficar bem clarinho, igual da minha barriga. Da minha barriga, ó. Deixa eu aproveitar que hoje eu tô sem cinta. Eu tirei a cinta pra dormir essa noite, porque o médico falou que eu podia tirar de vez em quando, só pra dar uma descansada e depois voltar de novo. Deixa eu mostrar agora que eu tô sem cinta. Olha a minha cirurgia na barriga, gente. Quando eu falo pra vocês. Cadê minha cicatriz? Ela aqui. Cadê? Vocês estão vendo ela? Ó, quase nada. Aqui dá pra ver porque aqui é altinho. Ainda tá inchado, que eu não sinto, ó. Mas, ó, cadê a cicatriz? Olha isso, bem pouquinho, tá vendo? Então, eu quero que fique a mesma coisa no do braço, ó, pra vocês terem noção. Que aqui tá tão clarinho que aqui, ó, aqui tá escuro. Tá vendo? O do bumbum tá escuro. Por que tá escuro? O daqui tá escuro. Por que tá escuro? Porque ainda tá recente. Agora, o daqui. Bem clarinho. Aqui. Pois é, mas espero que fique bem clarinha. Porque como eu vou fazer na perna, né? Provavelmente a da perna vai ficar igual a do braço. Gente, já tomei café, já dei café pra todo mundo. Agora passei uma maquiagemzinha ali, ó. Tá vendo? Porque eu precisei fazer uma chamada do vídeo que vai subir hoje. E agora eu vou dar uma limpada aqui na cozinha rápida e ajeitar o almoço. Sentei aqui, já editei um vídeo, tá renderizando agora. Agora eu vou, comecei já aqui, ó. Já tô lavando a louça, tô metendo bronca aqui, porque a galerinha já tá ali. Já tá ficando com fome, já tá ficando com fome. Meu Deus, 3 horas depois terminei de lavar a louça. Tá descendo a água ali pra me limpar, agora eu vou pegar a carne. Do churrasco pra descongelar. Deixa eu só ver se eu acho que é a banana. Descuí, vou pôr. Você tem que cortar a parte certa. Agora, né? Deixa eu beber a nossa também. Você bebeu mesmo? Terminei tudo, só falta passar o mop, eu não sei se eu passo agora. Eu tenho que fazer uma capa ali pro canal do YouTube. Aí eu tava pensando em deixar pra passar depois, mas acho que eu vou passar agora. Que aí eu já fico livre, ninguém tá aqui na cozinha, o vento tá ali bem forte e seca. Porque senão eu vou deixar pra mais tarde, aí todo mundo vem pisar aqui. Eu terminei, tô toda cagada já. Terminei, passei pano em tudo, limpei tudo, tá tudo limpinho. Pia limpa, fogão limpo, tudo limpo. Só os tapetes que tá ali de cupcake, que eu tô esperando secar aqui, que ainda tá molhado pra me pôr. E aproveitei, entrei no banheiro, gente, lavei o banheiro inteiro, inteiro, ó. Tá até o negócio do papel higiênico aqui, porque eu tô esperando secar também pra me colocar. Agora eu vou pôr o computador aqui, vou terminar de fazer a capa do coisa voando. Pelo menos eu já terminei tudo, agora é só deixar o vento, tá uma ventania danada, ó. Lá na janela, o tempo tá virando. Olha o tempo como virou, vocês lembram? Quando eu mostrei de manhã que tava um solzão. Deixa eu ir por aqui, que aqui já tá seco. Olha a chuva que tá vindo ali. Olha, deixa eu focar. Olha a chuva que tá vindo ali. Tudo roxo aqui, ó. Já tá garoando. Já tá garoando, gente. E tá um ventão danado. O Wesley hoje passou o carro da fruta, ó. Ele repôs bastante fruta, tem fruta na geladeira. Maçã, mexerica, banana. Pra gente comer bastante fruta, né? Agora deixa eu trabalhar.
Mas tá lá em cima, trabalha. Gente, como eu não existo marido mais que paga a língua do que o meu, sério. De vocês paga a língua? O meu tá lá trabalhando o dia inteiro. Eu vi um barulho de forró e eu ia gravar um negócio ali, precisava de silêncio. Falei, Bia, pede pro Brian desligar aí que eu vou gravar um negócio aqui rapidinho. Mãe, eu, pai, o pai tá o dia inteiro trabalhando lá no quarto, ouvindo forró o dia inteiro. Sabe o forró da pisadinha? Sério, não, vai se pagar a língua demais, cara. Eu tô chocada, ele só vive agora no quarto, no carro, tomando banho, só ouvindo pisadinha. Ai, é cada um, vai se pagar a língua demais, gente. Ora. Terminei de limpar a cozinha inteira, organizei, fiquei trabalhando o tempo todo até agora. Tô exausta. Agora eu vou subir pra dormir. O Wes tá lá em cima, né? Amanhã é fim de semana. Então agora eu mereço um belo descanso. Pelo menos deixei todo limpo. Acabei só de lavar o restinho da louça. Os meninos lavam também o que eles comeram, jantaram. Agora tá tudo limpinho. Amanhã quando eu acordar vai estar tudo limpinho. Chão limpo, tudo limpo, né, filho? Porque você tirou sua buja, tá frio. E agora eu vou subir. O Brian tá me esperando pra gente assistir um pouquinho da La Casa de Papel, né? Que ele tá querendo que a gente assista todo dia. Já vou deixar o computador aqui, que amanhã eu trabalho, né, com ele de novo. E é isso, gente. Agora eu vou subir descansar, tomar um banho e dormir pra amanhã. Amanhã é sabadão, mas amanhã eu quero acordar cedo. Eu ainda tô de maquiagem. Quero acordar cedo pra gravar. Então é isso, meus amores. Espero demais que vocês tenham gostado. Vou encerrar por aqui, tá bom? Beijo no coração de vocês. Amo demais vocês, tá bom? Então é isso, meus amores. Mais uma vez, a semana que vem vai ser a Ducan, tá bom? A dieta da proteína que eu vou compartilhar tudo com vocês, tá bom? Então espero vocês aqui no nosso encontro semanal, todos os sábados às 7 horas. Amo vocês, tá bom? Então mais uma vez, beijocas e logo, logo a porta tá de volta. Tchau!